Hoje eu trago essa maquiagem super vibrante com amarelo. As sombras que eu usei foram da Bitarra, sombras bem vibrantes. Usei pigmento Mels Colors, também usei Bitarra no rosto, na pele, tudo. E quem vem comigo também é a Charme de Menina Vício Make mais vaidosa, tá bom? Quer conferir como fazer essa maquiagem? É só continuar assistindo o Bom, vídeo. Vamos começar então. Já coloquei aqui o micropore, já tô com a pele feita. No final do vídeo eu vou mostrar tudo pra vocês o que eu usei na minha pele. E eu vou começar a usar um produtinho da linha mais vaidosa mesmo, que são esses potencializadores de sombra. Ó, eles têm três cores: o preto, o branco e o bege. Tipo clown, tipo Eyeshadow Base. Eu estou amando usar esses potencializadores de sombra, super baratinho, você encontra lá na loja mais vaidosa. Vou usar esses kits de pincéis, os da Macrylan, alguns da Macrylan, esses aqui, ó, que você encontra lá na Charme de Menina. É um kit de viagem, mas só que eles são super fofinhos, super macios, é da Coastal Scents. Vende lá na loja. E eu vou usar também estes pincéis aqui da Vício Make, que faz tempo que eu não uso eles, mas eu amo, amo, amo. Eu já usei várias vezes aqui no canal pra vocês. Mas é um kit muito legal, também de viagem. São 10 pincéis. Já mostrei pra vocês aqui no canal. E vou usar esses pincéis também com vocês, tá? Então, se você vê o cabinho cinza, já sabe que é esses aqui, e cabinho rosa, que são esses daqui, são muito fofos. Bom, vou aproveitar então já usado o cabinho rosa, esse daqui, que é um pincel de cerdas sintéticas. Vou passar no beijinho, no potencializador beijinho, e vou passar rente à minha sobrancelha até chegar no côncavo, tá? Não vou passar em tudo, não. No restante, eu vou passar o branco, tá? Vou pegar o branco, potencializador branco, do mais vaidosa. E com cuidado, eu vou passar e desenhar todo o meu côncavo com ele. Por que com cuidado? Para desenhar certinho a voltinha do côncavo. Eu vou fazer o cut crease, mas de uma forma diferente, ó. Tá vendo? Eu vou fazer ele. Não vou vindo esfumando e depois apagar. Eu já vou fazer ele certinho aqui, tá? Então é uma outra forma de fazer o cut crease. Com um pincelzinho de cerdas, de esponjinha assim, eu vou usar o branquinho. As sombras que eu tô usando são da Bitarra. Eu vou ensinar vocês a fazer essa paletinha, porque eu tinha várias sombras, né? Tenho várias sombras da Bitarra, e para ficar pegando assim, eu achei mais fácil fazer essa paletinha, e eu vou ensinar em um vídeo para vocês. Se eu não pus ainda, vou colocar o link aqui para vocês saberem como faz essa plaquinha aqui com CD das sombrinhas. E você pode fazer sombrinhas neutras, né? Coloridas. E eu deixei umas sombras à parte assim para mostrar para vocês tirar deste potinho e colocar nessas paletinhas, que fica bem mais prático caso você tenha bastante sombras, né? Então eu vou usar a número 51, que é essa daqui, ó. Aí os números eu compro. Ui! Os números eu ponho atrás para saber, tá vendo? Mas vamos lá. Vou usar 51 bem no cantinho aqui interno. Vou pressionando o pincel
na pálpebra para poder pigmentar bem, assim, ó, para grudar bem a sombra. Que é 86 da Bitarra também, e vou depositar aqui na pálpebra móvel na sequência do branco. Só que eu vou passar um pouquinho por cima do branco para poder já indo fazer um degradê de sombras. Aí eu vou pegar um marrom bem escuro, que é essa da 79, esse marrom aqui, ele é um quase preto de tão marrom que é. E vou fazer na sequência aqui, passando por cima um pouquinho do amarelo e já fazendo um degradê. Pra não ir direto com o preto, sabe? Pego preto, que é o número 80, é o 58, que é essa daqui, e vou passar aqui no cantinho. Volto com o marrom, passo por cima do preto, volto com o preto. Agora eu pego um pincel de sombra, vou usar esse daqui, ó, que não tem marca, é um de cabinho vermelho. Vou pegar o mesmo marrom escurão e vou vindo esfumando aqui, ó, esse canto aqui, ó. Vou pegar um pincel bem fininho, mas ele é bem fininho mesmo, é número zero, ó, tá vendo? Bem fininho. Vou pegar o preto, passar no preto e vou fazer um risquinho desde aqui do começo, contornando todo esse meu olho aqui, todo esse meu côncavo. Pego um pincelzinho assim, ó, limpinho, e venho esfumando esse cantinho aqui. Vou pegar agora uma sombra, essa daqui, misturada com essa primeira, essa daqui, que é a número 85, com a sombra 72, que é um beijinho. E vou passar próximo da minha sobrancelha. Para quando eu vim esfumar, já ajudar a esfumar aqui essas cores que eu vou colocar aqui no côncavo, tá? Limpo o pincel, continuo com o mesmo pincel e venho esfumando esse cantinho aqui, subindo a sombra. Venho com marrom, ainda com marrom escuro, tá? Aquele que eu tô usando aqui, ó, esse 79. Pego um pouquinho na ponta do pincel e esfumo aqui próximo desse preto que a gente colocou aqui nesse arco do côncavo. Pincel da Macrylan de esfumar, o W905, vou pegar uma sombra da Bitarra 53 e vou passar no meu côncavo, aqui, ó. O pincel fininho, mais fininho que existe nessa face dessa terra, que é desse kit rosa, da Vicio Make. Eu adoro esse pincel, ele é muito, muito, muito fininho, gente, olha isso, ele é muito fininho. Vou usar esse delineador maravilhoso que eu recebi lá da loja Charme de Menina, é de uma marca que eu não conhecia, é da Music Flowers,
E eu tô apaixonada por esse delineador. Ele vem no kitzinho, vem um marrom e o preto. O marrom parece preto de tão escuro que é. E eu vou delinear todo o meu olho e puxar um gatinho aqui no final, tá? Bom, gente, depois de ter feito isso, eu vou passar o lápis preto na linha d'água. Esse daqui é aquele super preto da Contém 1 grama. E realmente ele é super preto. Vou passar em cima e embaixo, tá? Eu esqueci de passar com vocês. É o seguinte, eu tô usando uns pigmentos da Mels Colors, esse daqui no cantinho interno, o vermelho arrosado e o Golden, eu não sei ler. Eu vou deixar lá no blog direitinho. Vou usar esses dois pigmentos da Mels Colors para dar um brilho, porém um brilho sutil na maquiagem. Se você quiser, você pode usar antes do delineador, é que eu esqueci de passar. Mas eu coloquei aqui, ó, no cantinho interno. Se precisar, eu dou um retoque com o delineador. Então, eu peguei um pincel de esponjinha assim, bem fininho, e coloquei no amarelo também, nesse dourado, e passei por cima aqui do dourado. Que aí ele fica um brilho lindo de morrer. Porém, um brilho contido, assim, não é aquele brilho de glitter, sabe? Vou pegar o pincelzinho aqui de novo, vou dar uma passadinha de leve, sem pegar nada, só pra demarcar bem aqui, ó, o cut crease. Vou passar máscara de cílios. A máscara de cílios que eu vou usar é essa daqui da Toque de Natureza. Vou usar o Red Cherry 43. Vou usar esta colinha e volto para mostrar o resultado da maquiagem para vocês, tá? Bom, maquiagem finalizada, cílios colados, máscara aplicada. Eu usei para esconder a raiz dos cílios postiço esse delineador líquido da Toque de Natureza. Vou mostrar agora para vocês os produtos que eu usei na minha pele. Eu usei o primer da Dylos, que vocês sabem que eu adoro. Ele deixa a pele super sequinha, cobre bem os poros. Eu adoro esse primer, super recomendo. Usei a base da Bitarra, a número 06. Usei o pó compacto 01 da Bitarra para meu rosto todo e o 04 para fazer contorno. Na minha sobrancelha eu usei esse delineador em gel da próprio para sobrancelha mesmo, cor universal da Yes Cosmetics. Usei para pentear a sobrancelha esta máscara em color da Bitarra. Usei como iluminador o pó da Colos. Usei de blush esse 04 da Bitarra. Usei esses dois corretivos Pro Longwear da MAC. Eu usei esse daqui da Felicita Luxe, que é um roxo lilás, assim. Mas é super opcional, se você não gostar, você troca a cor do batom. Eu vou deixar aqui uma opção pra vocês com uma boca mais nude, tá? Então, pra quem gosta de cor e quiser contrastar a maquiagem com os lábios, eu coloquei esse tom de roxo, tá? Mas também
Você pode usar um nude, que é esse lindo aqui, ó. O meio pro marrom, cor de boca, da mais vaidosa, que é o número 30. Então, eu indico esse também para você fazer a sua maquiagem, tá? Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, clique em gostei pra mim. Lá no blog, não se esqueça, vai estar a lista de tudo que eu usei aqui, onde você pode comprar. Não fique desesperado que vai estar a lista de tudo lá pra vocês e as lojas que eu confio e indico pra vocês comprarem os produtos, tá bom? Um beijo grande com glitter. Não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal, de seguir minhas redes sociais que estão aqui em cima. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!